myself, growing old with me, watching my head turn to gray. Could you live with me in my mistakes and the ones I have yet to make? So when our eyes have seen their better days and our hearing starts to fade, push your arms around my neck and your heart on your chest. I love you will still sound the same. Dan, obrigada por tornar-me tão segura do nosso amor, por nunca deixar-me desistir de nós dois e por sempre ser tão empenhado em me alegrar. Você é um homem de Deus e eu não tenho dúvidas de que conduzirá a nossa família nos caminhos dele. A minha oração é que eu possa ser merecedora de alguém como você. Sendo assim, prometo ser uma boa esposa, sua companheira leal. I can see our dreams inside of a child. Long after us fade away. When our ring starts to rust and our skin starts to age, remember the promise we made. Hey! So when our eyes have seen te amo porque te amo, e não sei explicar muito sobre isso, pois o amor foge de todas as explicações possíveis. Mas por conta da ocasião especial, da vida em que juntos seguiremos e do voto que tive que escrever, me empenhei a refletir mais sobre o amor. Concluí que o amor está mais voltado para uma decisão do que propriamente um sentimento. Sentimentos são tão voláteis quanto a sua paciência quando eu me automedico, quando eu te deixo esperando, ou qualquer outra coisa que te desagrade. Sentimentos podem se dissipar com o passar do tempo, mas o pacto que aqui fazemos com o nosso Deus, representado nessas alianças, é eterno. Put your arms around my neck and your heart on my chest. I love you, will still sound the same. And the bills pile up and time tests our love. We'll say forever ain't enough. We'll stick to our guns. Our grip will loosen up. Tenho certeza que aquele que começou a boa obra em nossos corações irá nos sustentar diante das dificuldades e intercorrências que a vida pode nos reservar. O futuro inédito, as mesmices do passado, horas tardias, horas de atraso, planos esboçados, planos fracassados, o nosso lar e outras questões do cotidiano. Toalha na cama, jaleco na mesa, descarga esquecida, lâmpada queimada, louça da pia, louça quebrada, meu jeito, seu gênio, o gênio do mal, incertezas e ousadias, briga, monotonia, loucura do dia a dia e tantos outros problemas. Apesar das dificuldades que o casamento demanda, meu amor, ficou mais fácil fazer este voto quando me conscientizei que a nossa felicidade vai muito além do meu esforço pessoal. Trata-se, portanto, da obra de Deus. E o que fazer agora, amor? Depois do dia mais feliz das nossas vidas, eu só posso esperar que vivamos conforme a vontade de Deus, para que no nosso mundo paralelo, ainda que as nuvens estejam carregadas, o céu continue sempre cor-de-rosa. Te amo. Bills pile up and time tests our love. We'll say forever ain't enough. We'll stick to our guns. Our grip will loosen up when we say forever ain't enough. So when our eyes have seen their better days and our hearing starts to fade, put your arms around my neck and your heart on my chest. I love you, will still sound the same. I love you, will still sound the same.